Olá, boa noite, eu sou o Vitor, tenho 33 anos, andava na construção civil, fiquei sem trabalho e agora durmo na rua há um ano. Eu sou Adelino Carvalho da Silva, tenho 72 anos e estou há 9 anos na rua. A nossa luta da associação é educar, quase, nesse sentido, é de educar as pessoas a estarem disponíveis. Nós trabalhamos com os sem-abrigo, o nosso público é esse, mas a verdade é que estamos disponíveis para ajudar qualquer pessoa, porque isso de ser sem-abrigo é quase relativo, sabes? Nós estamos, toda a gente é potencialmente sem-abrigo, portanto, ser voluntário é, por oposição, potencialmente para toda a gente. Portanto, não há horas, há uma forma de estar, é uma forma de estar. Eu tenho, por exemplo, tenho a minha mala do carro cheia de roupa para dar. Quando eu paro nos semáforos e alguém me pede, eu não dou dinheiro, nunca dou dinheiro e incentivo sempre a nunca dar dinheiro. Mas é o tempo de ficar vermelho, de abrir a mala, olha, escolhe o que queres rápido. E ele tira ou ela tira o que precisa. Até logo, passa um bom dia. E seguimos em frente, ele para a vida dele, eu para a minha. E é a forma que eu tenho de estar disponível. Ou quando alguém tem comida e me pede comida, dou, percebes? Pago-lhe qualquer coisa, olha, vens comigo e comes ou bebes o que quiseres, nada de álcool, nada. Sabes que não vão gastar o dinheiro mal gasto, sabes que vão gastar em comida, naquilo que eles realmente precisam. Já me pediram dinheiro para droga, já me pediram. Assim, diretamente? Diretamente, e eu agradeci a honestidade que eles me deram e também pedi compreensão, porque realmente não dou. Se calhar até devia dar, olha, não sei, é aquela problemática que uma pessoa fica a pensar, será que devia, será que ganha-se outras coisas, mas perde-se por outro lado, alimenta-se o vício, sabes, é uma dúvida e é uma instabilidade emocional constante, porque nunca sabemos o que é certo, não é? Nunca sabemos o que é certo para nós, quanto mais o que é certo para as outras pessoas e que direito temos nós de saber o que é certo. E pronto, olha, é a gestão que vou tentando fazer. Pronto. Falaste aí na associação, tu e mais um grupo de pessoas estão em vias de criar a associação Heróis do Mar. Já está criada, mas tem havido algumas dificuldades de formar e também deste início, dos primeiros passos da associação. Qual será o objetivo primordial? Há um público-alvo, entre aspas, obviamente, será só os sem-abrigo? Ou vão ajudar mais pessoas com outro tipo de problemas? A Associação Heróis do Mar tem um fundamento que, mais do que ajudar os sem-abrigo, é primeiro reunir-se de sócios que tenham essa capacidade de doar, só porque sim. São pessoas completamente normais, dos mais variados cargos e capacidades académicas, que todos eles têm em comum a capacidade de estar disponível. Isso é o ponto número um. O ponto número dois é nós identificarmos na comunidade sem-abrigo, no público sem-abrigo da cidade do Porto, quais são as pessoas que têm vontade, que têm intencionalidade de sair e não sabem como. E nós, identificando essas pessoas, vamos trabalhar sobre eles, vamos descobrir qual é a matéria bruta, entre aspas, que eles têm dentro deles, de que forma podemos trabalhar e vamos fazer vamos tentar uma reabilitação prática no cotidiano, quer intelectualmente, emocionalmente, quer fisicamente, porque há pessoas que estão debilitadas fisicamente e nós, na nossa panóplia, por assim dizer, de sócios, vamos tentar, com a ajuda de cada um, tentar reunir esforço, uma espécie de corrente, os elos, cada sócio é um elo e forma uma corrente forte e é dessa maneira que nós vamos tentar ajudar a reabilitar a pessoa, desde tirá-la da rua, desde arranjar-lhe uma casa para viver, desde encontrar os pontos fortes da pessoa, desde dar-lhe formação académica e orientá-la nessa orientação profissional, tentar-lhe arranjar um emprego e dar-lhe acompanhamento mesmo depois de ter um emprego. Porque há sem-abrigos que há muito tempo que não lidam com dinheiro, não têm a responsabilidade de lidar com o dinheiro e de o gerir. E a associação, através de psicoterapeutas e de coaches, faz essa manutenção, por assim dizer, do sem-abrigo depois de já estar a trabalhar e de já estar com a vida encarreirada. Portanto, é um,
pegar no sem-abrigo, fazer-lhe uma lavagem por fora e por dentro e ajudá-lo e lançá-lo sozinho. Isto é um ponto, um porto de partida. Não é um porto de abrigo, porque não é a nossa intenção acolher e ficar ali como um ninho, como um lar. A nossa função não é ser um lar, a nossa função é ser temporário. E o que eu não quero é aquela situação que espero nunca mais te ver. Percebes o que eu quero dizer? Ele vem para nós, fazemos o restauro e depois lançamos e damos, não é dar a cana, é ensinar a pescar. É mesmo essa a função. Eu tenho a certeza que ninguém está perdido e que não há uma pessoa que não seja reabilitável, ou esta palavra é terrível, porque parece que estamos a falar de coisas e não são coisas. Mas eu sou uma pessoa extremamente otimista, sou muito positiva e tenho a certeza que é possível dar-lhes ao Sr. Alindo um resto de vida, porque infelizmente é um senhor idoso, e ao Vítor dar-lhes a continuidade de uma vida melhor, ainda que eles no futuro optem por outra coisa. Mas isso já não é um problema nosso, isso já não é uma área que esteja sob o nosso domínio. Nós ajudamos a fazer a transição de rua para um local quente, lavado, higiênico, com dignidade. Nós fazemos essa transição. Se a seguir, se eles depois de terem essas armas, optarem por fazer outra coisa da vida deles, nós só temos de aceitar, e é vida, e as coisas são como são, nem mais nem menos. São como são, pronto. Mas a nossa área de trabalho é fazer a transição do frio para o quente. Os heróis mais são eles, porque o mar é a vida deles, do sem-abrigo e de quem precisa, e nós só somos, no máximo, uma rosa dos ventos, no máximo. Mas os heróis aqui são eles. Reparem, e o próprio nome já os tem como heróis. Não é os marinheiros do mar, são os heróis, porque eu sei que vão conseguir. E deixam de ser mais heróis, ou deixam de ser heróis se não conseguirem? Não, a questão é o tempo. Isto é, eu não acredito que haja alguém que não consegue. Acredito que haja alguém que demora mais tempo a conseguir, o que é diferente. E depois também outra questão, que é até que ponto uma pessoa consegue ser feliz com pouco ou consegue ser infeliz com muito. Percebes? Pronto. Portanto, não há mais ou menos heróis. Todos eles conseguem e hão de conseguir passar para um grau superior, para um grau de dignidade maior, de conforto maior. Mas isso são eles que estabelecem pelos próprios. Por isso é que nós não lidamos com todos sem abrigo, porque nem todos sem abrigo estão disponíveis para avançar, sabes? Há certos timings na vida. E a verdade é que uma pessoa só sobe quando deixa. E nós estamos aqui a falar, mas não sabemos até que ponto amanhã um de nós estamos nós na rua. E a distância entre estar aqui a falar e estar a dormir na rua é tão pouca que eu acho que é essa lacuna que se calhar que as pessoas não têm noção. É que a diferença entre ser sem abrigo ou ter um emprego é muito pequena e está-se a adensar muito mais com esta crise e com o facto da mentalidade não acompanhar a crise. É Natal e é uma época como outra qualquer, podia ser a Páscoa, como podia ser o Dia dos Namorados, não é importante. O que é importante é começar hoje. E se calhar o primeiro apelo que eu fazia é hoje, em casa, estar disponível para a pessoa que está ao nosso lado. E a seguir, estar disponível para a família, e a seguir para os amigos, para os colegas de trabalho e depois para os desconhecidos que nós encontramos num café ou numa pastelaria. E depois, quando uma pessoa estiver confortável e disponível para as pessoas que nos envolvem, então aí sim passar para uma fase mais formal, que no fundo Heróis do Mar só junta pessoas que decidiram formalizar a coisa, mais nada, pessoas que se atraem mutuamente porque estão unidas pelo mesmo significado.